mantém os celulares em modo silencioso. Informamos também que, para sua maior comodidade, rádios de tradução simultânea estão disponíveis na entrada do auditório. Informamos também que, se desejarem, estamos com inscrições abertas para uma visita guiada à embaixada a partir das 12 horas. Se tiverem interesse, por favor, procurem a nossa equipe de apoio para fazer a inscrição. Informamos que este evento está sendo transmitido ao vivo pelo canal do YouTube do CAU Brasil e que todas as informações sobre a programação podem ser consultadas no endereço eletrônico www.calbr.gov.br/2forum-internacional/. Neste momento, gostaríamos de dar as boas-vindas aos integrantes da mesa de abertura deste 2º Fórum Internacional de Conselhos, Ordens e Entidades de Arquitetura e Urbanismo. O embaixador de Portugal no Brasil, Luiz Faro Ramos. O coordenador da Comissão de Relações Institucionais do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, arquiteto e urbanista Jefferson Dantas Navolar. A coordenadora do Fórum de Presidentes do CAU-UF e presidente do CAU Minas Gerais, Maria Edivise Sobreira Leal. A coordenadora do Colegiado das Entidades Nacionais de Arquitetos e Urbanistas do CAU-BR e presidente da Federação Nacional dos Arquitetos, Eleonora Lisboa Macia. De maneira remota, o presidente do Conselho Internacional dos Arquitetos de Língua Portuguesa, Rui Miguel Rebelo Leão. O presidente da União Internacional de Arquitetos, José Luiz Cortes. E a embaixadora e diretora do Instituto Guimarães Rosa, Paula Alves de Souza, neste ato, representando o Ministério das Relações Exteriores. E a senhora presidente do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, Nádia Somek. Gostaríamos também de registrar e agradecer a participação das seguintes autoridades nacionais e internacionais. O embaixador de Moçambique no Brasil, Gamiliel Mungambi. O senhor encarregado de negócios da Embaixada da República da Guiné Equatorial, Bienvenido Ebang Otogo Bono. A coordenadora-geral de Patrimônio Histórico do Ministério das Relações Exteriores, Yuki Watanabe. O presidente da Federação Pan-Americana de Associações de Arquitetos, Gerardo Montarulli. A presidente da Regional de Arquitetos do Grupo Andino, Rim Safar Sakal. O presidente da Sociedade Colombiana de Arquitetos, Alfredo Reyes Rojas. O presidente da Ordem Nacional de Arquitetos da Guiné-Bissau, Fernando Jorge Pereira Teixeira. O presidente da Federação de Colégios de Arquitetos da República Mexicana, Marco Antônio Vergara Vázquez. A presidente da Associação Paraguaia de Arquitetos, Maria Luz Cubidia. A representante do Conselho Diretor da Sociedade de Arquitetos do Uruguai, Carolina Gil. A diretora de Supervisão da Educação Superior da Secretaria de Regulação e Supervisão da Educação Superior, Micheline Silveira Forte Bezerra. O presidente do Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais, Anísio Teixeira, Danilo Dupas. A conselheira federal do Conselho Federal de Engenharia e Agronomia, Michele Costa Ramos. Gostaríamos também de registrar e agradecer a participação remota das seguintes autoridades nacionais e internacionais. O embaixador extraordinário de Angola no Brasil, Florêncio de Almeida. O presidente da Ordem dos Arquitetos de Angola, Celestino Chitonho. O presidente da Ordem dos Arquitetos de Cabo Verde, Diobe Amado. O presidente da Ordem dos Arquitetos de Moçambique, Luiz Lage. A presidente da Sociedade de Arquitetos do Uruguai, Natália Brenner. A presidente do Colégio de Arquitetos do Equador, Maria Samaniego Ponce. A presidente do Conselho do Colégio de Arquitetos do Chile, Jadile Baza Apudi. O presidente do Conselho Profissional de Arquitetura e Urbanismo de Buenos Aires, Emílio Rivoira. A vice-presidente do Colégio de Arquitetos de Costa Rica, Andréa Vanessa Couto Martínez. O vice-presidente do Conselho Superior dos Colégios de Arquitetos da Espanha,
Juan Antônio Ortiz Urueta. A vice-presidente da Federação Argentina de Entidades de Arquitetos, Viviana Arcos. A vogal do Conselho Nacional da Ordem dos Arquitetos da França, Natalina da Costa. A secretária do Conselho Diretivo Nacional da Ordem dos Arquitetos de Portugal, Carla Lima Vieira. A diretora da Academia de Escolas de Arquitetura e Urbanismo da Língua Portuguesa, Conceição Trigueiros. E o vice-presidente de Experiência e Formação do Conselho Nacional de Juntas de Registro de Arquitetura dos Estados Unidos, Harry Falconer. Neste momento, gostaríamos de convidar os membros da mesa de abertura do 2º Fórum Internacional de Conselhos, Ordens e Entidades de Arquitetura e Urbanismo para um breve pronunciamento. A iniciar, com Sua Excelência, o Embaixador de Portugal no Brasil, Luiz Faro Ramos. O senhor tem a palavra. Ora, muito boa tarde aos que estão aqui e aos que nos estão a seguir virtualmente. O nosso mestre de cerimónias já cumprimentou todo o mundo, os que estão e mesmo os que não estão. Eu acho que ele foi cumprimentou tanta gente que há uns que ainda estão apanhando o avião para vir aqui para o Brasil e já foram cumprimentados. Mas gostava de cumprimentar somente duas pessoas, a embaixadora Paula Alves de Sousa, representando o Itamaraty, diretora do Instituto Guimarães Rosa, minha amiga, obrigado por estar aqui presente, e a presidente da CAU, Nádia Somec, também, com quem começámos uma conversa muito interessante há uns meses atrás no Rio de Janeiro e que hoje resultou neste evento aqui na Embaixada. É naturalmente uma honra para a Embaixada receber-vos, porque um evento que tem a ver com arquitetura num edifício de arquitetura tão impressivo da autoria de um arquiteto português, do arquiteto Sorão Ramalho, poder acolher o vosso fórum é um verdadeiro privilégio e eu espero que na verdade se inspirem com este espaço, que é um espaço tão bonito, para os vossos trabalhos. Portugal e o Brasil têm na arquitetura há muito tempo uma das áreas de excelência no seu diálogo e cooperação. Basta pensar em dois arquitetos de renome internacional, mundial mesmo, Álvaro Siza e Paulo Mendes da Rocha, e nas suas obras que lhes deram os prémios Pritzker. Mas não é tudo. Temos arquitetos do passado, do presente, e teremos certamente muitos arquitetos no futuro que vão cimentando e aprofundando esta relação especial também na arquitetura entre Portugal e o Brasil. Aliás, nós vamos assistir mais tarde, penso, hoje, à exibição de dois documentários que colocam em evidência a importância desses dois grandes arquitetos, Álvaro Siza e Paulo Mendes da Rocha. São dois documentários que serão inclusivamente apresentados pelos seus realizadores. Ao dar voz neste evento a dois espaços que são da maior importância estratégica para Portugal, que são a Comunidade de Países de Língua Portuguesa e a Iberoamérica, o Conselho dos Arquitetos e Urbanistas do Brasil está a contribuir para o aprofundamento dos laços que nos unem. Muito obrigado por isso. E ao escolher como tema a mobilidade internacional profissional, está a dar destaque a um dos setores mais importantes para o exercício de uma plena cidadania no espaço internacional, que é a mobilidade. No caso da Comunidade de Países de Língua Portuguesa, e saúdo a presença entre nós, não sei quem é que estará presente representando os países dessa comunidade, da Cplp, de salientar que foi recentemente assinado um acordo de mobilidade na Cplp. E esse acordo, obviamente, ainda terá que ser regulamentado, mas temos muita expectativa com os frutos que esse acordo vai render. No caso específico de Portugal e do Brasil, os nossos fluxos migratórios, o crescimento enorme da comunidade brasileira em Portugal e o crescimento sustentado ao longo de muitos anos da comunidade portuguesa no Brasil, certamente esses fluxos migratórios que estão numa fase de grande dinâmica vão beneficiar muito deste acordo de mobilidade na Cplp. E no caso ainda mais específico dos arquitetos dos dois países,
O memorando de entendimento que vai ser assinado ao final da tarde de hoje é um passo muito relevante nesse caminho de diálogo e de partilha. A arquitetura marca presença aqui, hoje. Veja-se também a magnífica exposição de fotografias que está ali fora, dos prémios que foram ganhos. Eu tive a oportunidade de a visitar com calma ao final da manhã, mas aconselho todos a verem. E a arquitetura marcará a presença também, no futuro próximo, porque anuncio, não sei para aqueles que não sabem, que no próximo dia 20 de outubro, no Rio de Janeiro, traremos uma exposição dedicada a Eduardo Souto de Moura, uma parceria entre a Casa França Brasil e a Casa da Arquitetura de Matosinhos. Para terminar, as boas-vindas a todos. Espero que tenham um fórum muito substantivo e inspirador. E já agora, pegando ali nas palavras do nosso mestre de cerimónias, inscrevam-se para a visita guiada, que vale bem a pena. Muito obrigado. Ouviremos agora a diretora do Instituto Guimarães Rosa, Paula Alves de Souza. Bom, boa tarde a todos. Antes de mais nada, embaixador, enfim, agradeço esse convite também à senhora presidente da CAL, do CAL, por meio do intermédio de quem, enfim, cumprimento as demais autoridades. Na realidade, é minha função aqui, representando o Ministério das Relações Exteriores, além de parabenizar pelo evento, é de falar muito, muito rapidamente a respeito do papel do Itamaraty no que tange à relação com a arquitetura. Em primeiro lugar, fica bastante evidente pelo próprio Palácio Itamaraty, que eu espero que os senhores tenham a oportunidade de visitar. Foi justamente a grande experiência sempre que teve a nossa diplomacia com a cultura brasileira. Eu acho que o grande ensaio de entender a importância da diplomacia cultural foi pelo então conselheiro Vladimir Murtinho, ministro, na realidade já era ele, ao ajudar a conceber o Palácio Itamaraty. O Palácio Itamaraty talvez seja, e aqui eu não estaria cumprindo nenhum pecado, um museu importante de Brasília, com todas as obras, são obras de arte moderna brasileira, mas a própria concepção arquitetônica teve a influência do diplomata Vladimir Murtinho. E essa é uma tradição, são cerca de 60 anos que o Departamento Cultural do Itamaraty difunde a arquitetura brasileira. E é sobre isso que eu queria muito, muito brevemente mencionar. O coroamento desses 60 anos de trabalho do Departamento Cultural se deu agora em março com a institucionalização do Instituto Guimarães Rosa. Ele foi estabelecido em 31 de março e tem três vertentes fundamentais, que é a difusão da cultura brasileira, a difusão da língua portuguesa na variante brasileira e a promoção educacional. Em duas dessas vertentes é fundamental o papel da arquitetura. Então, muito brevemente, comento, por exemplo, nós temos também uma cooperação de 6 décadas já com a Fundação Bienal de São Paulo, quando nós vamos, inclusive, para todas as bienais de arquitetura de Veneza, onde nós temos o nosso pavilhão, são poucos os países que têm um pavilhão, o Brasil é um deles. E aí vale mencionar, justamente porque não temos assim tanto tempo, justamente na Bienal, eu tenho a impressão que de 16, desculpem aqui, me falta, eu tenho aqui anotada a data, é quando nós levamos os Muros de Ar, que foi uma exposição belíssima, das quais, inclusive, com uma manifestação, um recorte do Muros de Ar, dessa exposição tão importante, acho que foram cerca de 14 arquitetos brasileiros que expuseram ali, então, esse recorte nós levamos para diversas embaixadas. Ele, inclusive, acaba de sair de Lima e está indo para a nossa embaixada no México. Essa foi uma das atividades que nós fizemos. Além de fazer diversas exposições, estimular diversas exposições, em algumas embaixadas que foram construídas, inclusive, por arquitetos brasileiros, né? O caso da nossa embaixada em Washington, por exemplo. Fizemos, inclusive, aí muito estritamente, falando especificamente sobre a nossa relação com o CPLP, CGIP, mas particularmente com Portugal, essa parceria com a Casa de Arquitetura de Matosinhos. Então, nós pudemos ali muito modestamente contribuir e apoiar a exposição belíssima Infinito Vão,
que levou tantos arquitetos e Paulo Mendes da Rocha coroado naquele momento, mas a Casa da Arquitetura eu acho que é o casamento supremo que pode haver entre Portugal e Brasil nesse momento, uma vez que é a Casa de Arquitetura que hoje abriga um acervo absolutamente fundamental da arquitetura brasileira. Por fim, queria comentar algo que é uma das três vertentes, eu comentei a da cultura e a exposição que nós fazemos, o apoio às exposições da arquitetura brasileira, mas mais importante, aí dentro desse contexto que faz sentido na reunião de hoje, são os nossos programas de cooperação educacional, que nós chamamos para alguns diplomatas já aqui, que assediados aqui no Brasil conhecem, que são o PECG e o PECPG. O PECG e PECPG são os nossos, justamente, acordos com os países em desenvolvimento, muitos deles, pelos quais nós damos vagas e bolsas de estudos em universidades brasileiras. Não há nada de uma mobilidade que seria a essência desse exercício, né? E aqui eu ponho os meus óculos para ler que nós tivemos, justamente nos últimos 10 anos, no programa de graduação, nós tivemos 375 alunos estrangeiros se formando em universidades brasileiras, em graduação, e em pós-graduação tivemos 18 alunos. Então, por favor, divulguem essa informação é importantíssima, ou seja, todos aqueles países com os quais a gente tem acordo de cooperação educacional podem concorrer, quando houver vagas ociosas na cadeira de arquitetura, a uma vaga em universidades brasileiras. Enfim, eu desejo a todos um bom evento, e, enfim, embaixador, muito obrigada, senhora presidente do CAL, pelo convite, que me honrou bastante. Muito obrigada. Eu vou roubar a palavra ao nosso mestre de cerimónias só para informar que a embaixadora Paula Alves de Sousa, devido a um compromisso assumido anteriormente, tem que se ausentar e, portanto, abandonar neste momento a sala e a mesa de abertura. Muito obrigado. Por favor. Passamos a palavra ao coordenador da Comissão de Relações Institucionais do CAL Brasil, Jefferson Dantas Navolar. Boa tarde a todos e a todas. Cumprimentando o embaixador, a quem agradecemos a hospitalidade de nos receber nesta casa magnífica. Cumprimentando o presidente da UIA, cumprimento todas as demais autoridades e demais parceiros que estão aqui nesta oportunidade. O CAL é um conselho novo, os senhores sabem, estamos no quarto mandato. Nos mandatos anteriores, houve o cuidado de manter aberta as portas dos relacionamentos internacionais com diversos países, embaixador. E, neste momento, nós estamos, então, nos aproveitando desta abertura, desta possibilidade que os mandatos anteriores nos deram, e avançando no tema da mobilidade profissional. E esta oportunidade, ela surge a partir do momento que os países do Mercosul, Brasil, Argentina, Paraguai, Uruguai, depois de duas décadas de debate, chegam a um acordo sobre a mobilidade, sobre os registros provisórios. Este documento já foi referendado pelo governo brasileiro e pelos demais países. E também, no ano passado, os países de língua portuguesa, CPLP, como disse bem o embaixador, celebraram um documento de mobilidade do cidadão. Com estas duas assinaturas que os países fizeram, temos a oportunidade de avançar justamente no quesito mobilidade profissional. Fizemos várias rodadas preparatórias para esse evento, com quase todos os países que têm assinatura, tanto no acordo CIAN como no acordo CPLP, com uma proposta muito singela, embaixador. Assim como fizemos com Portugal, que já se comprometeu, e o senhor vai nos representar a ordem nesse momento, de um memorando de entendimentos que inicie o debate entre as partes. Apesar dos acordos serem entre vários países, nós temos a necessidade de acordos bilaterais. E temos, assim, quase que unanimidade dos países com os quais nos relacionamos já nessas reuniões prévias, deram um ok quanto a esse encaminhamento. Então, estamos aqui para debater o ensino, a formação dos colegas. Estamos aqui para ouvi-los também sobre o exercício profissional nos seus países, aprender com os senhores e poder avançar
neste relacionamento de mobilidade profissional. Agradeço a presença de todos e tenhamos um bom evento. Obrigado. Gostaríamos de registrar e agradecer a presença da presidente do Instituto de Arquitetos do Brasil, Maria Elisa Batista. Convidamos a fazer uso da palavra a coordenadora do Fórum de Presidentes dos CAU-UF e presidente do CAU Minas Gerais, Maria Edvige Sobreira Leal. Boa tarde a todos. Minhas palavras serão breves, só de saudação. Vou me permitir falar daqui. Boa tarde a todas e todos. Gostaria de cumprimentar a mesa na pessoa do embaixador Luiz Faro Ramos e dizer do prazer e a satisfação de estar aqui. Manifesto a minha satisfação em representar as presidências das unidades federativas do CAU, né? E nesse segundo Fórum Internacional de Conselhos e Ordens de Entidades do CAU-BR, com o tema Mobilidade Profissional Internacional. Estarmos hoje reunidos na sede da Embaixada de Portugal em Brasília, projetada pelo renomado arquiteto português Raul Chorão Ramalho, denota a importância da temática discutida nesse encontro e a importância da mobilidade profissional. A experiência que rompe barreiras geográficas possibilita, além de trocas, inigualável desenvolvimento do exercício profissional. E aqui eu gostaria de pontuar duas lembranças sensíveis que os presidentes me colocaram, né? Que é a mobilidade da nossa fronteira com a América do Sul, nossos estados, a nossa longa fronteira com principalmente os estados do Mato Grosso, Acre, Paraná, Rio Grande do Sul, onde nós temos trabalhos, né, dos dois lados, cidades que têm dois lados e trabalhos desenvolvidos na necessidade dessa simplificação e oficialização, né, onde existe uma informalidade, e também dizer que da mobilidade digital, que hoje, principalmente através da pandemia, nós tivemos essa globalização, né, e esse trânsito maior de requisição do nosso trabalho para outros países, também de forma informal, né, de maneira que devemos debruçar nesse assunto e tratar deles. São recomendações dos nossos presidentes. Nós, brasileiros, sabemos, né, que temos valores e do nosso reconhecimento, do nosso trabalho mundo afora, e o quanto essas trocas internacionais possibilitam a qualificação da profissão, tanto cá quanto lá, né, e do produto da arquitetura e urbanismo. É possível, sim, compatibilizarmos o constante aprimoramento da profissão e a busca pela ampliação do acesso da população à arquitetura e urbanismo no Brasil, à circulação internacional de ideias. Esse diálogo nos permite ampliar horizontes na busca de soluções inovadoras e coerentes, a construção de cidades e espaços saudáveis, sem deixarmos de lado o contínuo processo de valorização dos profissionais de arquitetura e urbanismo. Eu desejo a todos um excelente evento e que a gente tenha muita inspiração e boas perspectivas de caminho aqui. Muito obrigada. Passamos a palavra à coordenadora do Colegiado das Entidades Nacionais de Arquitetos e Urbanistas do CAU-BR, Eleonora Lisboa Macia. Boa tarde a todos os presentes. Eu vim me levantar porque eu gostaria de nominar algumas pessoas aqui nesse evento, e eu achei que seria mais adequado poder falar daqui. Gostaria de cumprimentar o embaixador Luiz Faro, o nosso presidente da UIA, Luiz Cortes, e a nossa presidente do CAU-BR, Nádia Somek, em nome da qual eu cumprimento todos da mesa e todos e todas aqui presentes. Nós temos o nosso colegiado de entidades de arquitetura e urbanismo, que precede a criação do nosso conselho, né? São entidades históricas, algumas centenárias, como é o caso do Instituto dos Arquitetos do Brasil,
E temos um trabalho tanto de construção dessa institucionalidade quanto de relação com a sociedade. Isso é extremamente importante e é isso que nos faz estar aqui presentes, todos nós, dentro da nossa área de atuação, cada entidade com seu histórico, seu acúmulo, sua trajetória, tem relação também com entidades internacionais, como a FAPA, a própria UIA e tantas outras, com representação no mundo todo. Tratamos de temas como transitoriedades, fluxos, migração, que é um tema importante, de um mundo em transformação, onde tantos desafios são colocados, tanto desses fluxos, alguns físicos, outros digitais, mas também tratamos de política, e política internacional no sentido de se colocar qual é o lugar da cidadania no processo da arquitetura e urbanismo. Então, essa defesa que se faz de que a arquitetura e urbanismo é importante para o mundo é um movimento político. Eu gostaria de citar a presença aqui, nesse auditório, da presidente do IAB, a Maria Elisa Batista, que já foi aqui colocada, a presidente da ABEA, Ana Maria Góes, Associação Brasileira de Ensino de Arquitetura, a ABAP, o Alessandro Fila, presidente da ABAP, que também está aqui presente, que é a Associação Brasileira dos Arquitetos Paisagistas, a Associação Brasileira dos Escritórios de Arquitetura, representada por seu presidente Danilo Batista, também aqui presente, e o coordenador representante da Federação Nacional dos Estudantes de Arquitetura e Urbanismo, Lucas Brito, também aqui presente. Além de mim, Eleonora, que estou, além de representar o CEAL nesta mesa, estou na presidência da Federação Nacional dos Arquitetos e Urbanistas. Então, gostaria de saudar a realização desse fórum, saudar o tema escolhido, a mobilidade profissional internacional, ressaltando a importância de cidades inclusivas, arquitetura e urbanismo para a promoção da cidadania e que possamos ter um excelente evento durante esses 3 dias. Muito obrigada. Neste momento, convidamos a fazer uso da palavra, diretamente de Macau, na China, o presidente do Conselho Internacional dos Arquitetos de Língua Portuguesa, Rui Miguel Ribeiro Leão. Muito bom dia a todos. Não vejo a minha câmara, mas se ouve-se a voz. Eu gostava de agradecer muito aqui a iniciativa de fazer este segundo encontro com uma escala e um tema tão pertinentes ao KUBR, à presidente Nádia Somek, cumprimentos ao embaixador de Portugal no Brasil, Dr. Luís Faro, ao presidente da União Internacional dos Arquitetos, José Luís Cortés, a todos os presidentes e representantes das instituições internacionais e nacionais. Muito bom dia, boa noite para mim, bom dia para vocês. E é realmente um prazer enorme estar aqui a presenciar e acompanhar os trabalhos deste encontro, porque, de facto, é algo que é muito importante para todos nós, para o Conselho de Arquitetos de Língua Portuguesa, que eu represento, é principalmente importante porque é a nossa agenda principal. E a aproximação entre as entidades ligadas à arquitetura é muito importante e urgente, e eu gostava de referir que no trabalho do CIALP foi este ano, no encontro na Assembleia Geral da UIA, aprovada a língua portuguesa como língua de trabalho da União Internacional de Arquitetos, e isso é algo que para nós tem um grande significado, porque permite
que esta agenda da mobilidade e da relação, de uma relação mais forte entre as comunidades de arquitetos dos nossos países se possa vingar e possa começar a se instituir de uma forma mais sólida. Agradeço a abertura dos trabalhos ao conselheiro Navolar e à presidente, e muito obrigado por incluírem o Conselho de Arquitetos Internacional de Arquitetos de Língua Portuguesa no vosso programa. Passamos a palavra ao presidente da União Internacional de Arquitetos, José Luiz Cortes. Muy buenas tardes, tengan todos ustedes. Para mí es un gran privilegio estar en este gran país, en Brasil, y más en su capital, en Brasilia. Y realmente celebro mucho el estar en esta maravillosa embajada diseñada por Chorao Ramalho. De manera que, señor embajador, aprecio mucho su hospitalidad y que nos haya invitado a celebrar esta sesión en este Palacio, ¿verdad?, de la arquitectura. Don Luis Faro Ramos, gracias por acompañarnos. Saludo con mucho respeto a todos los miembros del Presidium, ¿verdad?, a Eleonora Lisboa Macier, coordinadora de SEAO, gracias por estar con nosotros. A María también, obrigado, María Dubiges. E, naturalmente, minha grande amiga querida Nadia Fomec, a presidente de CAU. Assim mesmo, me dá muito prazer que nesta tarde estava acompanhado por dois membros do Conselho da União Internacional de Arquitetos, pelo arquiteta Ritzafak, que vem da Bolívia, obrigado por ter vindo, e arquiteto Antônio Moraes de Castro, brasileiro, e que também é do Conselho da OIA. Saúdo com respeito, apreço ao presidente da Federação Pan-Americana de Arquitetos, nosso querido amigo Geraldo Montarulli. E obrigado, Geraldo. E assim, Maria Elisa Bautista, é presidente do Grande Instituto de Arquitetura Brasileira. Bom, quero ressaltar, destacar, que a União Internacional de Arquitetura, em nome da União Nacional de Arquitetura, é muito importante este evento, ao qual nos convidou Nádia, referente a entidades, e que há muitos temas por comentar. Mas gostaria de dizer o nome de cada um dos senhores, porém, por tempo não faço, mas gostaria, dá muito prazer, né, que são muitos presidentes de diferentes países de Latinoamérica e colegas arquitetos do Paraguai, Uruguai, Costa Rica, México, Colômbia, muitas caras e amigos de toda a Latinoamérica e também da Guiné Equatorial. Muito obrigado por estar conosco. É um privilégio conviver com todas as organizações de arquitetos que, segundo o que forma o CAU, a Federação Nacional de Arquitetura, claro, que é muito importante, a Associação de Oficinas de Escritórios de Arquitetura, Associação Brasileira de Escolas de Arquitetura, Associação de Arquitetos de Paisagismo, a Federação Nacional de Estudantes de Arquitetura. Brasil tem, senhores, atualmente, uma grande quantidade de instituições alocadas à arquitetura, qual se vê. É muito importante, neste grande fórum, entidades, nós possamos conviver e poder, desta forma, intercambiar experiências. Sei que também nos acompanham também representantes de vários países de língua portuguesa. Eu acabo de estar no Conselho Internacional de Arquitetos de Língua Portuguesa, na Angola, e se está fortalecendo no mundo todos os países de língua portuguesa, de tal forma que quem escutei aqui também, pelo embaixador de Moçambique, né, embaixador, assim que, enfim, outros países também de língua portuguesa também. Bom,
Para a União Internacional de Arquitetos, é importante que possamos fortalecer a unidade entre os arquitetos. Foi um dos nossos grandes lemas, e hoje podemos conseguir, entre primeiro, entre todas as entidades de arquiteturas do Brasil, e segundo, com todos os colégios de arquitetos de América Latina, Estados Unidos e Canadá. Por isso, a presença do presidente da FAPA é importante. Por assim mesmo, também, com todos os órgãos regionais de arquitetura, nós temos 11 regionais de arquitetura. E temos, além de, representantes de 115 países dentro da União Internacional de Arquitetos. Hoje em dia, em que o mundo está passando por uma situação muito particular depois da pandemia, acredito que os arquitetos têm muito por dizer. Acredito que os arquitetos possamos ajudar a envelhecer as cidades, podemos ajudar a ser mais resilientes, e isso é importante. O fato, senhor embaixador, de que haja morto mais de 6 milhões de pessoas no mundo foi, desgraciadamente, por nossa falta de resiliência, seja a nível de vivendas que nós habitamos, lugares como edifícios onde convivemos, já seja para uso educacionais, saúde ou de trabalho. E, nesse sentido, essas migrações o fizeram recalcar os arquitetos brasileiros em base que todas as residências possam ter bons sistemas de água potável, e que estejam localizadas em bons lugares, aproveitando assim também as condições de sol, vento, e que tenham lugares aptos para o desenvolvimento urbano. A arquitetura, na verdade, é básica para o espírito, levar o espírito dos seres humanos e se sentir plenos neste mundo que habitamos. Mas, hoje em dia, junto com as menções dos Estados Unidos, estamos enfrentando a meta 2030, que é: como podemos mitigar os danos que nós fizemos ao planeta? Isso é que nós temos que trabalhar todos. Nós praticamos com o CAL e com muitos dos representantes, personagens que conformam esta grande instituição, sobre o grande fauna que tem na Amazônia. Na Amazônia, no mundo, a importância para nós é importante é dizer que possamos baixar as emissões tóxicas, o carvão, e cuidar do oxigênio que temos na Terra. E os senhores no Brasil têm um grande desafio e responsabilidade para cuidar precisamente, isto é, tudo o que está acontecendo ao longo do Rio Amazonas, mas não só mais lá, senão num grande território como é o Brasil. Nesse sentido, hoje o mundo, como se dizia no Congresso, seja pela União Internacional de Arquitetos aqui no Brasil do ano passado, todos os mundos é um só mundo. Todos temos que estar unidos para lutar pelos mesmos objetivos. Por isso que dizia, com relação às mobilidades básicas, os fortalecimentos da mobilidade arquiteta entre os países da América, mas com o resto do mundo também. Hoje, todos nós temos que ter uma visão universal e ter acesso à tecnologia. Podemos ver o que está acontecendo em qualquer lugar do mundo no mesmo segundo, de maneira imediata, mas não capitalizamos de forma correta. Temos boas experiências estando no mundo, são os que temos que capitalizar. E acredito que os arquitetos possamos ser líder mundial junto com outra disciplina, porque o território não nos pertence unicamente aos arquitetos, senão a todos os cidadãos do mundo, mas unidos com os diplomáticos, o setor privado, com os políticos, com os profissionais de outras disciplinas, seja elas psicólogos, economistas, sociólogos, antropólogos, advogados, desenhadores, etc., para lutar em uníssono no melhor ambiente deste planeta. Se nós fazemos juntos, na verdade, passa a oportunidade e podemos dar, na verdade, ter esse ponto de inflexão e aproveitá-lo e definir rumos até o futuro, de modo que eu dou votos para que esses dias que vamos estar aqui falando com vocês, aliás, convidados com a Nádia para fazer fora de entidades, nós possamos construir nossas ideias organizadas, com muitas metas específicas, para saber o que fazer nos seguintes anos. Eu também estou seguro que o professor vai nos ajudar também um dia, na sua casa, nesse grande palio da arquitetura. Nós podemos, então,
ver muito mais com vocês, ali, os embaixadores, aliás, convocar-nos e construir um mundo melhor. Ou seja, estamos fazendo inspirando. Eu penso que é uma oportunidade histórica na qual temos que trabalhar juntos e também ter votos para esses dias, possamos ter uma boa convivência, mas também umas boas ideias e possamos também vislumbrar o que podemos fazer para o bem da arquitetura, do urbanismo e do nosso território. Muito obrigado e muitas felicidades a vocês. Al final.
Passamos agora a palavra ao coordenador da Comissão de Relações Institucionais do CAU Brasil, o conselheiro Jefferson Navolar, para uma apresentação da política internacional do Conselho e, em seguida, a abertura dos trabalhos. Bom, colegas, eu vou pedir para a organização colocar na tela a programação do evento, nos 3 dias. É uma programação que, em letras, presidente José, são pequenininhas, mas em conteúdo são gigantescas. Então, eu acredito que estamos preparados, mas temos que ser bem objetivos para tentarmos ter melhores resultados. Após a minha fala e apresentação, muito rápida, nós teremos já um primeiro conteúdo que vem desde o mandato passado, preocupado já com essas questões internacionais e o não conhecimento com detalhes de como se dá ou como se deu a mobilidade dos arquitetos durante os mandatos do CAU. O CAU contratou uma assessoria externa de uma universidade, a Universidade do Rio de Janeiro, que tem uma expertise de entendimento de relações internacionais, para nos fazer uma leitura, nos fazer um apanhado, e isto já está gerando um portal. Então, nós teremos no site do CAU um portal permanente tratando das relações internacionais e institucionais. As informações que nós também estamos solicitando aos demais países integrantes do CPLP e também do CIALP, devemos também fazer deste portal um grande depositório, um grande arquivo de informações para que os colegas que tenham interesse na mobilidade ou a própria sociedade que queira ter informações e conhecer o trabalho dos arquitetos nos países de acordo, tenham esse primeiro acesso rápido e fácil. Precisamos contar com a participação de todos os países, que possam nos ajudar com o envio dos documentos, o envio dos números, o envio dos relatórios, para que vamos dar início à construção desse grande depositário, desse grande portal que estamos chamando Portal da Internacionalização da Arquitetura. Pode passar, por favor, o próximo slide. Nós temos, os números estão meio sombreados, mas esses são os números atuais que o CAU já conquistou. Nós temos 210.843 profissionais registrados, nós temos 20.766 escritórios registrados, o número é 149 mil, se eu não me engano, de ações fiscalizatórias. Se puder melhorar o enquadramento da tela, eu agradeço. Os números não cabem na tela. É uma piada, né? Muito bem, vamos passar então. Pode voltar naquele slide para ver com... Agora sim. Então, esses são os números depois de 10 anos de existência do Conselho. 210 mil, nós dobramos o número desde que o Conselho foi fundado. Tínhamos 106 mil, agora temos 210, esse é o número que a gente viu. 29.766 escritórios registrados. 149 mil ações de fiscalização e 8.754.080 registros de responsabilidade técnica emitidos durante esses anos. Pode passar. É a Ana que está pilotando? Bom, vamos então ao objetivo desse encontro. Os dois blocos de Mercosul e CPLP, como eu disse há pouco, nós estamos nos baseando, pode passar o próximo, por favor, nos documentos que os nossos países assinaram,
que são documentos de mobilidade cidadã. Mas no conteúdo desses documentos está explícito, pode passar no detalhamento desse do CPLP, por favor, Ana, pode passar. Mais um. Olha aqui, ó, no artigo 2º, no artigo 7º, aliás, do acordo já assinado, eu repito, lá no seu artigo, no item C, fala: os empresários, entendida a expressão como pessoas que exercem profissionalmente sua atividade econômica organizada para a produção e circulação de bens ou de serviços através de um estabelecimento estável reconhecido na parte da sua nacionalidade ou da sua residência habitual, com contabilidade instituída em conformidade com as prescrições legais e administrativas e regulamentar regularmente inscrito nessa condição no sistema tributário desta mesma parte. Então, nós temos explicitamente as regras para que possamos fazer a mobilidade profissional. Pode passar. O outro artigo deste documento do CPLP, ele é muito explícito. A certificação das condições em que se apresentam as pessoas abrangidas pelas categorias referidas nas alíneas B, C, D e E do artigo 2º, do número 2 do artigo 7º, bem como os procedimentos a serem adotados para efeito, serão estabelecidos em instrumento adicional aprovado pelas partes. É isso que nos cabe, colegas. Nos cabe assinar acordos bilaterais em documentos anexos, sempre citando esses artigos do acordo CPLP, para que possamos dar encaminhamento a esta mobilidade profissional. Vamos avançar. Da mesma maneira, o documento Mercosul, documento CIAN, muitos aqui participaram disso, eu sei que o Gerardo participou, é um documento que demorou 20 anos para que nós tenhamos esse resultado, não é, Gerardo? E a que se deveu essa dificuldade? Primeiro, o número de profissões envolvidas, claro, né, que é um documento único que envolve todas as profissões, do sistema, principalmente de engenharia, agronomia e arquitetura, não é? Mas também as alternâncias de poder dentro. Desculpe, o Moraes de Castro estava aqui, também participou disso, não é? Também participou. Então, as renovações internas de cada uma das nossas instituições, que o Estado delegou às nossas instituições para fazer o documento, também nos levavam a avançar e recuar, avançar e recuar. Maria Luz também participou, me desculpe, claro, nesse documento, mas finalmente o temos. E ele se remete especificamente a qual é a condição. A condição é que bastam dois países assinarem as cartas de intenções e atendendo os documentos e os preconceitos estabelecidos no CIAN, podemos dar início à mobilidade. Agora, a mobilidade significa registro. Significa registro profissional. E quem dá o registro profissional? No Brasil é o CAU. Não é? Então, cabe ao CAU fazer essa iniciativa no nosso país, atendendo a autorização que o documento já nos dá, de fazer esse início de debate. Então, que documentos, Gerardo, nós vamos exigir dos arquitetos argentinos? Que documento que a Argentina vai exigir dos arquitetos brasileiros? Mesma coisa do Paraguai, mesma coisa do Uruguai. A nossa colega está aqui. Quer dizer, se nós não tomarmos cuidado, se nós não formos hábeis nesse momento, nós vamos criar um emaranhado de burocracia que nós vamos transformar a vida dos colegas que tenham talvez a maior disponibilidade de nos representar internacionalmente em uma dificuldade permanente e constante como é hoje. Estava falando com um colega agora de Portugal aqui, que absolutamente é impensável a burocracia que nós enfrentamos e a dificuldade que os países enfrentam para dar essa autorização. Então, eu diria que o objetivo maior desse encontro, e já temos uma prévia bastante significativa das reuniões que fizemos com os países, que sim, os países têm interesse. Os países também têm a preocupação de redução de burocracia, os países também sabem que estão autorizados e que são os responsáveis pela instituição da burocracia. Então, se nós não tomarmos cuidado, eu repito, vamos criar um emaranhado de documentos, presidente, onde nós vamos simplesmente dificultar ou deixar isso em longas idas e vindas, que é o que acontece atualmente. Então, acho que todos têm a mesma preocupação, né? E temos, então, essa responsabilidade de dar início, junto com os senhores, como é que nós vamos tratar esse tema.
Esse tema é diretamente vinculado à formação, os senhores sabem disso, não é? Quantas horas de curso de arquitetura tem nos países? Não é? Quais são as atribuições e atividades que os senhores delegam aos profissionais dos seus países? Então, este é um assunto que está diretamente vinculado. Por isso, então, nós propusemos na programação, depois vamos ler aqui, sempre duas temáticas, né? A temática da formação e a temática do registro, tendo sempre as duas realidades em separado. Temos uma realidade com os países do CPLP, todos são ordens, não é? Eu creio que há uma padronização dessas regras, porque todos têm uma origem comum, numa legislação comum, não é? Vai nos facilitar imensamente, imagino, mas temos que deixar isso claro. Já com os países do CIAN, nós temos claro que temos diferenças muito sérias em relação a como tratamos nos países. Não é? Uruguai, por exemplo, é uma sociedade, não dá registro. Não é? Como é que vamos fazer, Gerardo? É esta a pauta, que o Moraes, eu citei seu nome, Moraes, que estava citando aqui a longevidade do documento chamado Acordo Marco do CIAN, que agora finalmente está assinado pelos países, quase 30 anos. Então, pode passar, por favor? Então, para demonstrar o quanto nós não estamos sendo eficientes nessa relação, está aqui os números. Os estrangeiros do Mercosul com registro ativo no CAL. Pasmem os senhores, da Argentina temos apenas 119 profissionais. Do Paraguai temos 38. E do Uruguai temos 75. Quer dizer, é uma imensidão de profissionais, né, que sequer está se interessando ou sequer está tentando a mobilidade, talvez por causa, em grande parte, da burocracia que nós mesmos estamos dando aos colegas. Vamos aos números, então, do CPLP. Por favor, no próximo slide. Aqui estão os números dos 9 países. Então, nós temos, com Portugal, ativos 182 profissionais, com Angola, 20, com Cabo Verde, 15, Moçambique, 1, São Tomé e Príncipe, 1, e Guiné-Bissau, apenas 6 profissionais. Então, nós temos que reverter essa realidade. Nós temos que diminuir a burocracia, nós temos que facilitar a mobilidade desses profissionais que têm interesse e que estão aí à busca de novos mercados e novos conhecimentos. Então, é essa a apresentação inicial que eu queria deixar com os senhores. Eu gostaria que colocasse em tela o programa, então, por favor, Ana. Bom, por último, perdão, nós, como prometido, nós já estamos dando início ao portal de internacionalização, e à medida que formos assinando as minutas de memorando de entendimento que propusemos aos senhores, um documento muito simples, que prevê um tema único, mobilidade profissional, não é? Nós possamos começar a troca desses documentos, a troca dessas informações. Amanhã é o dia que, frente a frente, nós vamos de novo fazer essa solicitação, nós vamos expor os números do Brasil, que esperamos que os senhores também nos comecem a trazer a realidade dos seus países e fazer ajustes nessa programação e ver até quando podemos avançar até sábado. Então, se puder aumentar um pouco, para a gente poder ler, mesmo com óculos, eu tenho certeza que não vou conseguir. Hoje, então. Tem que diminuir um pouquinho. Nós já tivemos a mesa, já tivemos a fala do ex-embaixador, infelizmente ele estava embarcando para fazer a sua fala aqui presencial, teve um problema súbito de saúde e achou melhor não embarcar e fez bem, né? Mas mesmo assim nós agradecemos o esforço dele em cumprir o acordo de fazer a fala inicial. Então, essa minha fala agora, depois nós já teremos o representante da PUC-Rio, Henrique Pacheco, responsável pelo portal da internacionalização, que fez essa primeira pesquisa, que é o que nos instrumenta no momento a entendermos a mobilização, como é que o Brasil está agindo, né? Temos, então, a assinatura já do memorando de entendimento, mesmo que circulou com os senhores, Portugal foi o primeiro a atender o nosso chamado, já se prontificou a fazer a assinatura. Hoje, o embaixador vai representar o presidente da Ordem, o presidente Gonçalo, que também estaria entre nós
mas entre uma Covid e outra coisa mais, ele também declinou de vir, a quem eu agradeço gentilmente a ele, toda a sua assessoria, que nos recebeu e foi muito ágil e muito prestativo, contribuiu muito nessa metodologia que nós estamos propondo aos senhores. Então, depois da assinatura, aí nós teremos, então, a exibição do documentário, a paisagem concreta, a fala da Laura Artigas, né, diretora do documentário, rodadas institucionais que nós vamos hoje começar a fazer esse debate aqui com os senhores presentes. Né. Amanhã começamos às 9 horas com uma apresentação, uma mesa unificada das duas bancadas, bancada CIAN, bancada CPLP, para que negociemos e estabelecemos as regras da conversa. Depois abrimos duas mesas separadas, uma mesa Mercosul, uma mesa CPLP, tendo amanhã o item formação. Quantas escolas, quantos alunos, como se dá, quantas horas, que documentos nós podemos ter, que prazo nós podemos ter esses documentos, para que a gente possa começar a ter conteúdo para poder tomar as decisões. Não é? As dificuldades, claro, que temos e as virtudes que teremos nessa mobilidade. Não é? Em seguida, nós teremos a palestra do Juan Antônio Ortiz, vice-presidente do Conselho Superior das Associações de Arquitetos de Espanha, sobre a lei da qualidade arquitetônica, gentilmente está nos atendendo. Acredito que a maioria dos senhores tem conhecimento. É uma lei que está tramitando no Congresso Legislativo da Espanha e que tem simplesmente a definição de que a qualidade da arquitetura ela influencia diretamente a formação do cidadão, a qualidade de vida das cidades, a qualidade de vida da sociedade. Isso está sendo aprovado como uma lei nacional. Então, nós, gentilmente, nós fizemos a solicitação que a própria Espanha, representante do Conselho, faça a apresentação. Eles entenderam que é uma divulgação também da iniciativa brilhante deles. Então, espero que seja um prumo para nós, Gerardo, que seja uma luz no fim do túnel que nos diga, porra, se a Espanha consegue fazer, por que nós não conseguimos também, né? Então, aqui fica essa contribuição, talvez a lei mais importante que tenhamos, que eu tenho o meu conhecimento da importância da valorização da arquitetura na formação dos cidadãos que a Espanha maravilhosamente está nos propondo como exemplo, né? Depois, teremos, então, o produtor do documentário Tudo é Projeto, que vai estar também conosco, a exibição do documentário, né? E faremos mais rodadas institucionais, e no sábado, então, nós abrimos duas mesas de novo com a segunda temática, que é a temática do exercício profissional. Uma mesa Mercosul, uma mesa CPLP, e depois disso tentamos fazer uma apresentação, breves relatos de onde avançamos, e com certeza eu já proponho aqui uma provocação que nós possamos hoje, amanhã e depois construir um documento que podemos chamar a Carta de Brasília ou algo que valha, se todos os países concordarem com as condições que nós estamos nos propondo. Isso vai dar musculatura, não é, para que possamos mostrar para a sociedade, mostrar para os governantes, mostrar para o legislativo que os arquitetos da América, os arquitetos de língua portuguesa, têm pensamento e estão prontos para fazer a mobilidade. Então, vamos construir esse documento. É uma provocação, uma sugestão que eu faço, para que tenhamos, presidente, um documento assinado por todos, que nos dê chancela para poder avançar. Então, eu termino aqui a minha fala e podemos chamar... Bom, eu abro a palavra, se alguém queira se manifestar. Se não, passaríamos já a palavra ao Henrique para que possa fazer a apresentação do início do nosso portal Internacionalização. Henrique. Pode ser, colegas? Então vamos avançar. Por favor, Henrique. Obrigado. Conforme dito pelo conselheiro Jefferson Navolar, passaremos agora à apresentação das diretrizes estratégicas de internacionalização do CAU com o senhor Henrique Pacheco, pesquisador da PUC-Rio e consultor da Comissão de Relações Institucionais do CAU Brasil.
por favor. Obrigado, boa tarde. Queria primeiro agradecer ao presidente da CRIO, Gerson Nabolar, agradecer ao CAU até pela oportunidade de fazer esse trabalho. Eu sou pesquisador em negócios internacionais da PUC do Rio de Janeiro, mas eu também participo de diversas comissões para discutir política internacional e política de promoção à internacionalização. E a oportunidade que o CAU me deu de fazer uma pesquisa que desse fomento para poder desenvolver ações e estratégias, eu acho que é uma coisa quase que única no Brasil, a gente pouco vê. Então, eu queria parabenizar o CAU-BR por essa iniciativa, porque foi realmente um prazer, foi muito bom fazer isso, muito bom gerar esse conteúdo. Eu preparei uma apresentação, beleza, pode passar para o próximo slide. Então, esse trabalho foi um trabalho bem grande, a gente demorou quase 2 anos executando esse trabalho, começou na gestão passada da CRI e continuou nessa gestão nova. E ele é um trabalho que eu resolvi fazer um recorte, não vou mostrar ele todos para vocês. A ponta final dele, o Jefferson acabou de mostrar, que é o portal, mas ele tem uma base que é conhecer qual é a internacionalização do serviço de arquitetura. Então, uma primeira etapa, a gente teve como objetivo identificar qual é a vantagem internacional que o setor de arquitetura brasileiro tem, né? Como que os arquitetos brasileiros podem se posicionar internacionalmente? Eu ouvi diversas falas aqui falando sobre acordos de mobilidade. Sim, mas acordos de mobilidade, como que o Brasil pode, como que os arquitetos brasileiros podem... vocês estão me ouvindo bem? Que de vez em quando eu sinto o... Eu escuto ou não? Mais devagar? Tá bom. Então, como que os arquitetos eles podem se posicionar? A gente está falando de mobilidade, mas como que, de fato, o Brasil pode se posicionar internacionalmente? E a ideia era dar subsídios para o CAU poder desenvolver o setor, né? Então, só lembrando para vocês que vantagem competitiva não é um conceito fixo, ele não é dado, né? No Brasil, muitas vezes, a gente confunde isso porque a gente tem muito recurso natural. Recurso natural, de fato, é dado. E para alguns setores, ter recurso natural é fonte de vantagem competitiva, mas não é o caso de arquitetura, né? Isso é um processo que vai se construindo ao longo do tempo, que inclusive envolve todas as instituições do setor, o CAU, principalmente. Passa, por favor, o próximo slide. O próximo. Oi? Não, isso. Para vocês terem uma ideia da dimensão dessa pesquisa, foi uma pesquisa grande, em que a gente fez uma grande revisão de literatura sobre o que era a internacionalização do setor de arquitetura. A gente conseguiu 23 artigos internacionais, não só brasileiros, falando sobre o tema. A gente pegou de 99 até 2020, foi um período grande. 23 artigos é pouco. A gente precisa ainda falar mais sobre a internacionalização de arquitetura. Mas, dado que no contexto de internacionalização do estudo de negócios internacionais, internacionalização de serviço como um todo é um tema emergente, ainda é emergente, é um número razoável, né? A gente adicionou alguns artigos que vieram da literatura de negócios internacionais e de empreendedorismo internacional. A gente foi buscar também dados sobre, em pesquisa em fontes secundárias, dados sobre o setor e, como um todo, não só no Brasil. A gente conseguiu quase 28 estudos e relatórios setoriais, 10 cartilhas sobre exportação, muitas delas em sites, em portais, disponibilizados por instituições como a UIA, que estava aqui. Eles têm sites, eles têm essas informações, têm cartilhas, e a gente usou isso como base também. Buscamos reportagens em sites, e, por fim, a gente fez uma grande survey com os escritórios de arquitetura. A gente mandou questionário para 25 mil escritórios de arquitetura. A gente teve uma taxa de resposta de aproximadamente 388 questionários. Parece pouco frente aos 25 mil, mas não é. Tá? Ah, muito melhor. Não estão me ouvindo? Oi? Ah, bem melhor. Prefiro falar com o microfone na mão do que... então, a gente, 25 mil, isso é raro quando você faz pesquisa, você ter acesso a quase toda a população. Normalmente você faz uma amostra e dessa amostra você extrai questionários. Dessa vez a gente teve acesso
e o CAL permitiu isso, então 388 questionários é uma coisa muito boa. É, a pesquisa continuou, já está em 505 questionários. Próximo slide, por favor. E antes de começar a fazer essa pesquisa, antes de falar da internacionalização, a gente extraiu algumas características que são fundamentais do serviço de arquitetura para a internacionalização, que devem ser levadas em consideração. Eu não vou aqui explicar o que é o serviço de arquitetura para vocês, porque não faz o menor sentido, mas algumas características são importantes. A primeira delas, serviço de arquitetura é um serviço intensivo em conhecimento, que você desdobra em dois, tecnologia e capital humano. Tá? Segundo, serviço é uma indústria criativa. Por que que isso é importante? Porque na indústria criativa, você tem a definição de que é uma indústria que usa a cultura como insumo para a produção de produtos, de serviços e bens funcionais. Então, o serviço de arquitetura, ele é baseado em cultura, necessariamente ele é baseado em cultura. Cultura, que eu quero dizer, não é só músicas, artes, mas são hábitos e costumes e práticas de uma determinada população, de determinado povo. Então, isso é fundamental quando a gente vai falar de internacionalização, é uma característica muito importante. Por favor, próximo slide. É altamente personalizado, né? Você tem, cada projeto é único, tem altos níveis de interação entre o prestador de serviço e o cliente, é diferente de você fazer um software, né? Quando você usa o PowerPoint para apresentar, né? O PowerPoint, que desenvolveu o software, nunca falou com vocês. Serviço de arquitetura, ele tem uma interação muito grande. É um serviço que exige treinamento profissional, não é qualquer um que pode fazer, né? E muito em função disso está se passando essa discussão de hoje, e que vai acontecer ao longo desses 3 dias. Ele é restrito por normas de profissões, por normas da profissão, por normas profissionais. Os projetos, eles têm características temporárias, né? Não são projetos duradouros, que ele tem um prazo para terminar. Por mais que a empresa ou que o escritório fique no exterior, ele tem um prazo para acabar aquele projeto, né? A empresa pode continuar executando as atividades, mas o projeto em si ele termina. E outra coisa que é importante nessa questão de mobilidade é reconhecer que o arquiteto ele pode ser responsável por todo o projeto, mas normalmente ele é responsável por parte dele, né? E o arquiteto ele é uma profissão que necessariamente é bem comum, necessariamente não, mas eu diria que é comum, ou quase necessariamente, que você use rede de profissionais. Você não é o único profissional trabalhando no projeto. Você precisa de rede de relacionamento. Tá? Próximo slide, por favor. Então, como é que a gente analisou a competitividade internacional do setor? Tá? Com base nessas características, a gente dividiu isso em 4 quadrantes, que é a disponibilidade de fatores, que, obviamente, recursos humanos e conhecimento, né? Eu não vou falar de recursos naturais aqui, tem alguns serviços de arquitetura que até dependem de recursos naturais, mas não é o grosso. Na demanda, né? Que pressão que a demanda faz pelo desenvolvimento de vantagens competitivas, na concorrência, né? Tanto demanda quanto concorrência, a demanda interna e externa, concorrência interna e externa, e nas indústrias correlatas ou de apoios, e aí eu estou dando uma ênfase na rede de fornecedores e parceiros. Um arquiteto não vai executar um projeto no exterior sem parceiros, né? Ele pode até fazer o projeto, mandar o desenho, mas ele tem que trabalhar em parceria. Próximo slide, por favor. Bom, falando um pouquinho sobre disponibilidade de recursos. Hoje, mais cedo, a gente estava conversando sobre características do setor de arquitetura e uma característica importante que a gente viu no Brasil, e que isso pode ser um problema, mas nesse caso acaba não sendo, né? A própria presidente, Nádia, comentou sobre a remuneração dos arquitetos. A gente viu que a oferta de mão de obra, o número de novos arquitetos entre 2012 e 2019, estava crescendo a uma taxa de 8%. Enquanto o crescimento médio da indústria de construção civil, em 3%. A consequência óbvia para isso é o quê? O custo da mão de obra cai, né? Então, a mão de obra brasileira, o serviço do arquiteto brasileiro, ela usou a palavra, os arquitetos são pobres, mas eu diria que é uma mão de obra relativamente mais barata. Ela é competitiva internacional nesse sentido, né? É uma mão de obra que gera competitividade internacional. A gente é mais barato, né? E o que é interessante é o seguinte, 60% dos arquitetos, isso é um dado do CAU-BR, estão insatisfeitos, né, estão com uma remuneração abaixo do esperado.
Se você for comparar, o salário médio brasileiro de um arquiteto está em 30 mil dólares anuais, enquanto no Reino Unido isso é o dobro. E o Reino Unido nem é o país que mais remunera. Se eu não me engano, ele está no sexto país que melhor remunera os seus arquitetos. Próximo slide, por favor. E o que é interessante, né? A gente tem esse problema e foi ouvir os arquitetos com a survey. Numa escala de 1 a 5, né, sendo 1 eu não concordo, eu discordo totalmente, 5 eu concordo totalmente, repara que a grande maioria concorda que exportar é mais lucrativo, exportar pode trazer retornos financeiros maiores, né, e pode ser uma importante fonte de crescimento para as empresas, para os escritórios de arquitetura. É claro, envolve custos maiores, tem riscos maiores, mas os arquitetos também concordam que se você se planejar bem, exportar não é tão arriscado. Então, repara, a gente tem um problema de mão de obra mal remunerada e os próprios arquitetos estão direcionando, dizendo, olha, o mercado internacional é uma saída interessante para esse problema. Passa para o próximo slide, por favor. Né? Sobre estoque de conhecimento, a gente vai dividir esse conhecimento não só em conhecimento de tecnologia. Tá? O primeiro estoque de conhecimento que a gente sabe que ele é importante para a internacionalização. O microfone parou, não? Não? Tá. É importante para a internacionalização o que a gente chama de conhecimento experiencial, que é a vivência, é o conhecimento, a experiência acumulada sobre como atuar internacionalmente. O Brasil, ele representa 1% de todas as exportações de serviço dos países membros da OCDE. É muito pouco, mas não é muito diferente de produto, tá? Produto, levando em consideração commodity, a gente está com 1,7%. Se tirar commodity, cai para 0,8%. Então, serviço é pouco comparado. Né? Na palestra anterior, na palestra magna, ele falou que o Brasil está entre as 10 maiores economias, mas a gente só participa com 1%. Isso, de fato, é muito pouco. Né? Acho que teve um problema na apresentação. E o que é interessante, a gente vai olhar e perguntar para os arquitetos se eles têm experiência internacional. É pena que o dado saiu, que aí eu não tenho de cor quais foram as respostas. Mas vocês vão ver que são poucas, se eu não me engano, são 4% dos escritórios de arquitetura falaram que têm experiência internacional, que pelo menos já exportaram. Então é muito pouco, frente a 25 mil é muito pouco. Quem está compartilhando caiu. Então, essa questão desse conhecimento, a gente vai ver mais lá na frente, com o avançar disso, vocês vão ver que, por exemplo, esse conhecimento não precisa ficar necessariamente restrito à questão de você atuar profissionalmente no exterior. Né? Eu também participei hoje de conversas, o pessoal falando sobre arquitetos brasileiros que foram estudar no exterior. E vocês vão ver, os dados mostram que tem uma correlação grande de quem já teve experiência no exterior com exportar o serviço. E esse dado é bem relevante. Eu avanço ou... Eu queria mostrar mais uma tabela para eles. Oi? Então, por enquanto, eu vou ficar devendo os números certinhos, porque, desculpa, eu não tenho memória para isso tudo. Tá? Algumas coisas me chamam a atenção, outras realmente eu esqueço. Então, avançando mais um pouco, né, a gente vai falar sobre o conhecimento tecnológico, que esse é um conhecimento importante. Né? O Brasil, os arquitetos, é engraçado, na pesquisa do CAL, ele mostra que os arquitetos estão satisfeitos com as tecnologias presentes nos seus escritórios. Mas quando a gente fala de mercado internacional, esse número não exatamente reflete. Né? A falta de conhecimento tecnológico é percebido como uma barreira pelos arquitetos. Então, eu estou satisfeito com a minha tecnologia no Brasil, mas para atuar internacionalmente, eu acho que eu preciso de mais tecnologia, mais acesso à tecnologia, desenvolver conhecimentos. Dentro dessa pesquisa, obviamente, o tema BIM, né, surgiu. E eu achei muito interessante porque eu entrevistei um escritório que era muito forte em BIM,
E ele falou, olha, BIM é uma tecnologia interessante, é um diferencial que eu tenho, inclusive no exterior, mas no Brasil eu não tenho profissional que saiba operar além do básico. E eu preciso que ele vá além do básico. Então, tem muito profissional que fala que está capacitado em BIM, mas ele não consegue ir além do básico. Então, você estar capacitado além do básico para atuar internacionalmente, quando a gente falar de concorrência internacional, vocês vão ver que isso vai ser importante, né? Então, a questão do conhecimento tecnológico foi percebido como uma barreira, em termos de tecnologia propriamente dito. E um outro ponto que essa pesquisa levanta e que ela é muito importante, e eu acho que é o tema que esse fórum está centrado, e o Jefferson falou que vai estar isso no portal, é o conhecimento institucional de cada país. Quais são as regras, quais são as leis que cada país tem. Para quem fez a pesquisa, eu não achei fácil descobrir isso. Deveria ser. Porque o arquiteto... Ah, voltou. Então, volta mais um pouquinho. Isso. Não. Tá. Então, repara, nesse quadro, eu falei para vocês, eu não errei, não. Exporta regularmente é 4% das empresas, né? 10% já exportou, exporta eventualmente, e 6% já exportou, mas não exporta, né? Aí, se a gente vai olhar a experiência no exterior, então não é só a experiência com a internacionalização, a experiência no exterior. Repara que 90% do que exportam regularmente já moraram no exterior. Tá? Então, esse intercâmbio internacional é muito importante, ele tem impacto na mobilidade de serviço. Por quê? Porque ele aprende, né? Ele cria experiência sobre como atuar internacionalmente. Agora sim, pode passar para o próximo slide. Como eu falei para vocês, a falta, 70% diz que está muito satisfeito, né? Mas, quando a gente pergunta se atrapalha muito ou pouco, um é muito, a falta de tecnologia é um empecilho e a falta de conhecimento técnico é um empecilho. Não é um empecilho para atuar no Brasil, mas é um empecilho para o arquiteto... Repara, eu estou falando da percepção dos arquitetos, tá? Os arquitetos brasileiros percebem que falta tecnologia para atuar internacionalmente. Se eu for para atuação internacional, repara que quanto mais eu aumento a minha escolaridade, né, a porcentagem de arquitetos com doutorado que já exportaram é a mais alta. Né? Com mestrado também, enfim, da graduação para especialização para o mestrado vai aumentando. Naquela segunda coluna do exporta eventualmente, isso fica bem claro. 8, 10, 14, 21. Então, escolaridade, conhecimento técnico também gera uma inserção internacional maior. Próximo slide, por favor. Aí o conhecimento de mercado que eu falei para vocês, tem um conhecimento institucional, né, que é a falta, que é a regulamentação sobre a importação, o que eu preciso fazer. Então, esse documento, de quais são os documentos, e quanto menos burocracia e mais fácil de entender, você está reduzindo uma barreira percebida pelos arquitetos. Falta de conhecimento sobre padrões internacionais. A gente tem sites internacionais de arquitetura que trazem esses padrões, mas isso precisa ser difundido, porque não importa só existir o padrão. O arquiteto tem que saber que ele existe e entender, né? E falta de conhecimento sobre o mercado. Além disso, você tem um conhecimento de mercado que é a rede de relacionamento. Lembra que eu falei para vocês que arquiteto trabalha em rede? Pois é. A falta de contato com parceiro no exterior é visto como uma barreira e a falta de experiência também com a própria exportação. Próximo slide. Aí eu vou falar, falei de rede de relacionamento, agora eu vou entrar de fato nas redes. Pode passar, por favor. Eu ainda estou falando muito rápido, querem que eu... Tá bom? Beleza. O Brasil é um país pouco internacionalizado, e eu não estou falando só de arquitetura, eu estou falando de Brasil. Tá? Ele é um país que durante muito tempo só olhou para dentro. O Brasil não é um país que tradicionalmente olha para fora. A gente gostaria de achar, mas não é. Se vocês pararem para pensar, o Brasil é isolado geograficamente. Tá? De um lado, a gente tem um oceano. Do outro lado, eu tenho, no norte, a floresta amazônica, que a floresta amazônica é maior do que a União Europeia, para vocês terem uma ideia de dimensão. Tá? Você vai descendo, o Pantanal é uma das maiores áreas alagadas do mundo, que é maior do que a Inglaterra, e você tem a Cordilheira dos Andes. A gente só faz fronteira no sul. Fronteira direta, só no sul. O resto a gente tem barreira geográfica. Né?
Então, e você ainda tem a regulamentação. Tem países que admitem o exercício independente sem requisitos, com requisitos, exige associação com o arquiteto local, e você enfrenta um problema grande de reciprocidade, né? Que se um país exige de você, você exige também. Então, isso também é um limitador para o acesso à rede de relacionamento. Olha como é que isso... isso a gente já sabia, né, que rede de relacionamento é importante para a internacionalização, mas no setor de arquitetura isso fica bem claro. A gente perguntando para os arquitetos sobre se ele tem parceiros que atuam internacionalmente. Não são parceiros internacionais, mas parceiros que atuam internacionalmente. Quando a gente pergunta se ele tem fornecedores que atuam no mercado internacional, eu estou tentando mapear, ou clientes que atuam no mercado internacional. O que, que eu estou querendo fazer? Não medir a rede do o nível de internacionalização da rede, mas é uma coisa mais ampla. Eu estou querendo medir aqui o quanto que, não a rede específica dele, mas o quanto que a rede que ele está internacionalizada, a rede que ele está inserida, de parceiro, fornecedores e clientes, né? Então, você repara que os que exportam, que têm atuação internacional, são os que menos, que mais concordam com essas afirmações, que eles têm parceiros internacionais. E os que não exportam, e esses, também os que exportam, são os que discordam menos. Então, repara como é que a rede está altamente correlacionada com você estar inserido numa rede internacionalizada. Não necessariamente você ser internacionalizado. Tá? Próximo slide, por favor. Agora eu vou falar um pouquinho sobre a demanda. Como é que a demanda interna e a demanda externa impactou na competitividade, né? Serviço de arquitetura é a espinha dorsal de construção civil. E construção civil a gente sabe que está altamente correlacionado com o desenvolvimento de um país. Se o país está crescendo, construção civil cresce junto. O crescimento do setor está diretamente ligado ao desenvolvimento econômico de um país, né? E por conta disso, quais são os principais impulsionadores da demanda para o serviço de arquitetura? Urbanização, crescimento populacional, risco político e preços do petróleo, né? Todos eles altamente ligados com o desenvolvimento econômico de um país, né? Qual é o momento atual que a gente está vivendo? Momento de alta incerteza. A gente não sabe como é que isso vai crescer. Quando eu fiz a pesquisa, o momento de incerteza era forte, era a pandemia. A gente já está se encaminhando para o final dessa pandemia, assim, eu espero, e tem uma guerra que a gente não sabe que caminho vai levar. Todo mundo espera que vai dar tudo certo, que vai se resolver rápido, mas a gente não sabe, né? Então, mas a expectativa era de um crescimento para o setor de arquitetura de 4,5% entre 2021 e 2026, né? Não é um crescimento pequeno, né? E o maior crescimento que se espera vai acontecer em Ásia e Pacífico, tá? Por diversas questões. Quais são as principais tendências do mercado de arquitetura, do mercado internacional? Arquitetura verde e meio ambiente, que é tema, inclusive, do CAL, que é um tema caro pelo CAL. Realidade virtual e aumentada. Falou-se na pandemia em impulsionamento disso. Realidade virtual e aumentada ajuda. Sistema de informação geográfica, é o GIS, GIS. Sensoriamento remoto, o BIM e soluções de grandes dados, soluções de Big Data. Tá? Essas são as grandes tendências que vão exigir algumas habilidades. Lembra que eu falei de conhecimento tecnológico? Que conhecimento tecnológico estão sendo exigidos no mercado internacional? O GSI, sensoriamento remoto, BIM e solução de Big Data. Tá? O que eu acho interessante nisso, né, e que isso é um ponto a ser explorado, porque o CAL ele quer aprimorar a qualidade do setor, né? Esse é um ponto que eu entendi, que o CAL ele quer melhorar a qualidade da arquitetura. Mas estar internacionalizado melhora, e os arquitetos concordam, porque eles concordaram que exportar vai desenvolver serviços mais competitivos, ajuda a diversificar e aumenta a reputação da empresa. Ou seja, o movimento internacional dos escritórios de arquitetura está diretamente ligado com a missão do CAL, né? Estar internacionalizado ajuda o CAL a atingir melhor seus objetivos, né? Mas, de novo, a gente participa muito pouco do serviço, da internacionalização, da exportação de serviço. Não conseguiu dado específico sobre serviço de arquitetura, porque esse dado é complicado. Quando você vai pegar bases de dados internacionais, serviço de arquitetura entra no que a gente chama de serviços profissionais de construção, que envolve outros serviços, como de engenharia, por exemplo. Em alguns países, os serviços mais importantes, que são representativos pela maior parte de serviços profissionais de construção, são de arquitetura, em outros não, nem sempre.
então é difícil você interpretar esse dado. Próximo slide, por favor. Eu estou olhando para ele, mas eu acho que não é ele que passa, né? É, não. Volta. Então, tá, ok, vai mais um. Então, a demanda interna, né? Como é que ela moldou a nossa competitividade internacional? O Brasil é um mercado doméstico grande e sempre foi protegido. Tá? Isso é uma característica também, de novo, não só da arquitetura. Né? Então, as empresas brasileiras, de novo, não só de arquitetura, isso é um fenômeno que acontece em quase todas as empresas, não desenvolveram vantagens competitivas específicas da firma. Né? Os serviços, normalmente, eles são muito bem adaptados a características particulares do mercado interno. Eles não são serviços fáceis de serem exportados. O executivo brasileiro, eu estou falando do executivo, entendam vocês, arquitetos, donos de escritórios, também são executivos, tá? Vocês são donos de empresas, para mim, vocês são executivos. Não tem um mindset global. Normalmente, a gente olha sempre para dentro. A gente não olha para o mercado externo como um todo. E o Brasil é um país isolado culturalmente. Tem diversos estudos em negócios internacionais, quando você faz cluster de cultura, o Brasil não se agrupa a ninguém. A gente fica no cluster da América Latina, mas não se agrupa a ninguém. Tá? Não só o Brasil, o Japão na Ásia também fica isolado. Israel também é um país isolado, a Áustria também é um país isolado. Né? Mas o Brasil é isolado culturalmente, nossa cultura não é próxima de ninguém, tão próxima assim. E essa distância psíquica, qual é o problema dela? Elas são barreiras, essa distância cultural, ela cria barreiras que impedem o fluxo de informação entre o mercado e a empresa, entre o mercado e o escritório de arquitetura. Tá? Para dar um exemplo, esse sinal aqui para vocês é o quê? Provavelmente ok, né? Mas isso aqui pode ser um xingamento em algumas culturas. Tá? Então, um sinal simples. E no Brasil, se você inverter a mão, também vira um xingamento. Eu não vou fazer por educação, mas é uma sutileza que o brasileiro entende, mas às vezes um estrangeiro não vai entender. Isso que eu estou falando de fluxo de informação. Então, o que pessoas estão te dando de informação, imagina você, arquiteto, alguém falando que eu quero um quarto com cor de paixão. No brasileiro, a cor da paixão é o vermelho. É brincadeira, no brasileiro, a paixão está associada a vermelho. Nos Estados Unidos, qual é a cor da paixão? Se alguém gosta de rock, já ouviu Aerosmith, tem uma música chamada Pink, the Color of Passion. O rosa, quem já ouviu essa música talvez nunca tenha parado para pensar nisso. Pode ser roxo, pode ser várias cores. Para a gente é o vermelho. Né? Então, isso são fatores que impedem o fluxo de informação. Né? Então, com tudo isso, o que gerou? Né? Quando a gente pergunta para os escritórios como é que eles enxergam o mercado brasileiro, a maior parte diz que a gente está competindo por preço. Né? Então, ok, isso é uma vantagem legal, mas uma barreira é tecnologia, é diferenciação. Então, você tem um dilema para ir para o mercado internacional que você precisa resolver. E quando a gente pergunta sobre as barreiras, diferença cultural e foco excessivo no mercado doméstico também é um problema, que também a gente precisa resolver, também precisa melhorar isso. Próximo passo, próximo slide. Próximo. Vai mais um, concorrência. Esse é um ponto que... foi curioso descobrir esses dados. Tá? De um modo geral, o mercado de arquitetura, a concorrência tem uma estrutura muito fragmentada. Tá? Normalmente, as empresas, os escritórios são de pequeno porte e estão operando em mercados regionais, normalmente restritos, com serviços bem especializados. Para vocês terem uma ideia, 54% dos arquitetos brasileiros trabalham por conta própria, 34% desses, 34% como autônomos e 20% como donos de escritórios. Tá? Mas, no mercado internacional, a gente vê um fenômeno interessante, que é o surgimento de grandes multinacionais, com fusões de empresas de engenharia, com escritórios de arquitetura formando grandes conglomerados, né? E que acaba criando barreira para a internacionalização. O concorrente não deixa você entrar, porque ele oferece todos os tipos de solução. Eles internalizaram, né, e verticalizaram a entrega de serviço. Passa o próximo slide, por favor. Então, repara que, se você for comparar, no Brasil,
A gente, na nossa pesquisa, quase 4% são escritórios com mais de 100 empregados. E se você pegar a posição 2020, os maiores escritórios de arquitetura, tem uns com 2.800 números de funcionários. Né? O décimo tem 750. Então, esses concorrentes internacionais, eles são uma barreira, eles criam barreira. Afinal de contas, é concorrência. Né? Função do teu concorrente é criar barreira para você não entrar. E eles criam barreira pelo tamanho e por oferecer serviços diversos. Né? Próximo slide, por favor. Vem uma notícia boa, não é uma notícia ruim, não. Próximo slide. Aí, quando a gente vai olhar se o número de funcionários do escritório de arquitetura impacta na internacionalização. Deveria impactar, eu imaginava que impactaria, mas não impacta. Por que que não impacta? Repara que os escritórios com 100 ou mais não são internacionais. Quem é mais internacionalizado é quem não tem escritório, não tem empregado, ou quem tem até 9. Né? Então, o tamanho, em termos de número de funcionários versus a internacionalização, no Brasil não está correlacionado. Isso é um problema bom. Problema bom, não. Isso é uma coisa boa. Eu não preciso investir e criar... eu acho que é minha mochila. Leva ela lá para fora. O único que não pode desligar o alarme. Eu desliguei tudo, menos o alarme. Eu esqueci que tinha esse alarme. Próximo slide, por favor. Aí a gente foi olhar quais são os setores mais internacionalizados. Repara que um dado é ligado ao outro. Né? O setor mais internacionalizado está diretamente ligado a serviço de pesquisa científica. Tá? Só que não é o setor que mais quer se... Agora não é o meu, não. O setor que mais quer, que mais tem intenção de se internacionalizar, é o serviço construtivo e estrutural. Tá? É aquele que manifestou o desejo maior por se estruturar. E lá no relatório você tem esses setores todos bem mapeados, qual é o desejo de cada um. Mas é interessante que o mais internacionalizado não é o que mais quer se internacionalizar. Próximo slide, por favor. A gente foi olhar desses escritórios com atuação internacional, como é que eles se destacam. Qualidade do serviço. São escritórios que se reconhecem por ter uma qualidade de serviço maior, uma alta capacidade técnica, têm capacidade de oferecer soluções inovadoras, né? Mas eles não se destacam competindo por preço. Isso é interessante, né? Porque o mercado brasileiro está caracterizado por competição por preço. Quem saiu não está competindo por preço. Tá? Então, aqui você tem os dados, repara que qualidade do serviço tem a nota mais alta para quem atua internacionalmente. Depois, capacidade técnica junto com solução inovadora, experiência e por aí vai. Mas quem atua mais preço é mais relevante para os outros. Tem alguns dados que ficam meio deturpados e é difícil de explicar quando você faz isso, é porque que quem atua regionalmente não atua por preço. Não sei explicar isso para vocês, mas o foco era internacional e foi coerente com tudo que a gente foi vendo. Tá? Próximo slide, por favor. Onde é que estão as melhores oportunidades para a internacionalização de serviços de arquitetura? Né? Os mercados mais importantes de arquitetura, eles são mais difíceis de você entrar. Por quê? Porque você tem grandes escritórios com reputação já estabelecida que criam barreiras de entrada. Né? Por exemplo, União Europeia, Japão, Estados Unidos, Austrália, Nova Zelândia e Canadá. Isso tem uma barreira de entrada muito grande. Né? Repara que o crescimento maior está acontecendo na Ásia e no Pacífico. Os países mais desenvolvidos têm barreiras de entrada grandes para a gente. E Brasil é um país culturalmente isolado. Mas a América do Sul e a África, e os países que falam língua portuguesa, são mais próximos culturalmente da gente. Então é muito interessante ver o caminho que a CRI está seguindo, que é o seguinte, estou procurando... não os mercados mais desenvolvidos, porque quando você conversa com um escritório individual, todo mundo fala,
Ah, para onde é que você quer exportar? Para os Estados Unidos, para a Europa, para os maiores mercados. Mas não é lá onde estão as melhores oportunidades. Então, esse caminho que está sendo seguido está sendo muito interessante. São países culturalmente mais próximos, com menos barreiras de entrada, né? E o Brasil tem condições de se destacar, né? A arquitetura brasileira, ela é valorizada e reconhecida internacionalmente. Mas o que a gente identificou é que tem pouca exposição na mídia internacional especializada, tá? E participar de concurso e ganhar concurso de arquitetura traz uma exposição muito relevante, né? Então, isso seria um caminho para poder melhorar a reputação, porque isso é uma barreira. A falta de reputação no mercado externo é uma barreira. Não é a falta de qualidade necessariamente, mas você precisa criar um nome, né? Você precisa reforçar e falar o tempo inteiro desse nome no mercado internacional, né? Então, se você pegar, tem uma agência brasileira de promoções e exportações, que qual é a parte, o que ela tem, uma das missões dela? Levar o nome Brasil, né? Divulgar o nome Brasil, e não só para arquitetura, mas para qualquer produto. E a gente precisa, não é o meu. Não é. Então, o que a gente viu como barreira, que a gente percebe como barreiras muito importantes? Habilitação profissional no país de destino, isso é uma barreira, tá? Regulamentação sobre a importação de serviços, também é uma barreira bem grande. Todos são percebidos como barreira, mas esses dois chamaram muita atenção, né? Só um dado interessante, que o questionário quantitativo mostra isso, mas as entrevistas mostraram uma coisa interessante. Que mesmo que, e reparem isso, mesmo que você possa operar e exercer atividade no mercado internacional, isso não exclui a importância de você ter um parceiro, tá? Alguns escritórios que atuam internacionalmente reportaram isso. Olha, mesmo que seria bom se eu pudesse, porque eu posso botar meu nome na placa. Gente, se vocês não estiverem ouvindo, me avisa. Ah. É porque eu tenho que entregar daqui a 10 minutos. Não, volta, volta, volta. Então, mesmo que o escritório tivesse habilitação para atuar no mercado internacional, o que ia acontecer? É importante você ter um parceiro. Por quê? O parceiro vai te trazer conhecimento de mercado. E esse conhecimento de mercado é fundamental para a empresa. Entender a realidade local, né? E isso precisa do parceiro. Você não vai excluir necessidade de parceiro. Então, se a preocupação é, não, mas eu quero ter associação com uma empresa local. Terá. É importante, né? Imagina um escritório internacional, estrangeiro, entrando no Brasil e tentando obter todas as licenças de execução de obra no Brasil. Se você não tiver um parceiro local para te dizer como fazer isso, né? Vai ser difícil entender como que o Brasil opera, qual é a realidade brasileira, o que de fato você pode, como que você entrega, como que você executa o serviço, né? Então, isso vai ser muito importante. Então, resumindo tudo que eu falei, você tem três grandes oportunidades para o serviço de arquitetura. O mundo está crescendo, você está observando um crescimento importante, a gente está saindo de uma pandemia com perspectiva de crescimento, e o maior crescimento, a gente teve uma palestra mais cedo, bem otimista sobre o Brasil, né, que pode ser uma virada de chave agora nas próximas eleições, mas o fato é que a gente vê que o mercado internacional está crescendo mais rápido do que a gente, está se recuperando mais rápido do que o mercado brasileiro. Isso é uma oportunidade que deve ser perseguida. A gente tem uma vantagem competitiva por preço nesse momento, e isso é importante. Um setor de serviço que aproveitou isso? Software. Software aproveitou. Eu tenho vantagem competitiva por preço, eu tenho qualidade e aproveitou essa vantagem competitiva, né? Se algum de vocês já fez um projeto internacional, é maravilhoso receber em dólar e pagar em real. É muito bom, né? E você pode, é uma oportunidade interessante, porque além de você explorar nesse primeiro momento a vantagem competitiva por preço, porque quando eu falei que os escritórios competem por preço, muitos de vocês fizeram uma cara que não gostaram muito disso, não gostaram dessa realidade. Mas você pode explorar essa vantagem para desenvolver competência. Então, lembra que eu falei para vocês que vantagem competitiva não é algo dado, não é algo fixo?
Então, a gente pode explorar uma vantagem de hoje para desenvolver novas vantagens, que é desenvolvimento de novas competências, novas e aumentar a qualidade do serviço. Quais são as nossas ameaças? A primeira delas, e é assim em qualquer país que fala de exportação de serviços de arquitetura, restrição ao movimento de pessoas. Ponto. E esse fórum está discutindo isso, eu não vou avançar tanto, porque vocês vão ter 3 dias discutindo esse tema. A concorrência internacional é uma barreira, tem grandes empresas já estabelecidas, as barreiras culturais também, mas o interessante disso é que a barreira cultural, a diferença cultural vai se manter sempre, tá? Mas a distância psíquica, que são esses fatores que impedem o fluxo de informação, ela reduz conforme você aprende. Então dá para trabalhar, é uma barreira que pode cair. Também, de novo, é um ciclo, isso não vai ser da noite para o dia, né? A gente tem uma rede pouco internacionalizada, mas que pode começar, e pode começar como? Aí também dá margem para negociar com outros países. Olha, se entra um parceiro internacional, eu começo a internacionalizar minha rede. Então, ter escritórios aqui no Brasil, trabalhando em parceria com escritórios brasileiros, resolve essa ameaça que impede que a gente vá lá para fora, né? E tem o problema de falta de conhecimento, né? A gente precisa desenvolver conhecimento de mercado, conhecimento técnico e conhecimento institucional. E parte a fala do Jefferson, quando ele fala, eu quero esses documentos, quero sem burocracia e quero colocar num portal, você está resolvendo boa parte do problema institucional. Eu sei aonde procurar essas informações, informações que eu confie. Não é informações de um site que eu achei qualquer, são informações que o CAL está validando, né? Bom, com isso eu vou encerrar a minha palestra. Peço perdões se eu falei rápido demais. Qualquer dúvida, estou aqui. Muito obrigado, Henrique Pacheco, por sua contribuição. Neste momento, daremos início à cerimônia de assinatura de memorando de entendimento. Para isso, temos a honra de convidar novamente à mesa Sua Excelência, o embaixador de Portugal no Brasil, Luiz Faro Ramos. A presidente do CAL Brasil, Nádia Somek. E o coordenador da Comissão de Relações Institucionais, Jefferson Navolar. O embaixador está a caminho, está descendo da sala. E convidamos em tela, de maneira virtual, a vice-presidente da Ordem de Arquitetos de Portugal, OA, a arquiteta Paula Santos. Lembramos que a assinatura de memorando de entendimento entre o CAL Brasil e a OA visa a harmonização das condições de inscrição e registro de arquitetos e arquitetas e urbanistas no Brasil e em Portugal. Tivemos um problema técnico com a conexão da Paula, caiu, mas ela já vai retornar.
Dama Vera, não. Tá? Anunciamos a presença e convidamos para compor a mesa Sua Excelência o Embaixador de Portugal no Brasil, Luiz Faro Ramos, acompanhado da Presidente do CAU Brasil, Nádia Somek, e do Coordenador da Comissão de Relações Institucionais, Jefferson Navolar. Diretamente de Lisboa, convidamos em tela a vice-presidente da Ordem de Arquitetos de Portugal, a OA, a arquiteta Paula Santos, para a assinatura de memorando de entendimento entre o CAU Brasil e a OA, visando a harmonização das condições de inscrição e registro de arquitetos e arquitetas urbanistas no Brasil e em Portugal. Boa noite. Queiram tomar assento. Passamos primeiramente ao embaixador Luiz Faro Ramos para um breve pronunciamento e a assinatura do documento. Boa tarde novamente. Eu já cá estive há pouco, portanto não vou repetir o protocolo de cumprimentos. Sei, porque perguntei agora mesmo aqui ao Jefferson como é que se tinham passado os trabalhos e passaram muito bem, e fico muito satisfeito por isso. Aliás, era o que se esperava. Espero que continuem a correr bem para os próximos dias. E há bocado esqueci-me de dizer que temos aqui uma bela exposição de Saramago. Voltar aos passos que foram dados. Aproveitem, vejam e homenageiem também o único prémio Nobel Literatura de Língua Portuguesa até hoje, José Saramago, que faz 100 anos que nasceu este ano. Este momento é, para mim, enquanto embaixador de Portugal, um momento também muito especial, porque significa um passo da maior importância no aprofundamento das relações entre os arquitetos de Portugal e do Brasil, e através das respectivas entidades corporativas. E é muito importante porque, desde logo, permitirá certamente intercâmbios mais proveitosos entre arquitetos de um e do outro país. Como eu disse há pouco, temos uma relação muito forte na área da arquitetura, através, designadamente, de grandes nomes dos dois países, do passado e do presente, mas também esperamos que do futuro. Mas temos aqui também arquitetos da maior importância para mostrarem o caminho para outras profissões. É muito importante que, entre Portugal e o Brasil, cada vez mais se celebrem convénios de cooperação entre várias profissões. Já temos os engenheiros, agora temos os arquitetos, aliás, é uma renovação, já há cooperação, e esperamos no futuro ter outras categorias profissionais também com cooperação. Por isso é uma grande satisfação estar aqui como testemunha da assinatura deste memorando de entendimento. Muito obrigado pela vossa confiança, em nome de quem o preparou e o vai usufruir do lado português, já que estamos aqui em Brasília, faço com muito gosto este testemunho da assinatura do convênio. Obrigado. Quero agradecer, então, nosso querido embaixador Luiz Faro Ramos, e quero agradecer a Paula, o Gonçalo, por ter nos recebido através do Jefferson Navolar, que esteve aí. Então, esse acordo de cooperação, ele teve um trabalho por trás. Eu acho que nós estamos celebrando com alegria esse primeiro resultado aqui do nosso seminário. E, Paula, esperamos vocês em Copenhague, no ano que vem, no terceiro fórum, e essas flores são para você, Paula. Nós vamos mandar, sim. Muito obrigada. Nadamos para o nosso embaixador.
Vou chegar ao seu destino. Ficam aqui. Então, queremos agradecer demais o Gonçalo, espero que ele esteja em melhor saúde, e agradecemos demais essa possibilidade de trabalhar juntos. O trabalho já foi elaborado. Eu tenho umas palavras para dizer. Por favor. Em nome do Gonçalo. Estão me ouvindo? Sim. Estamos. Por favor, diga. Boa noite a todos. Muito obrigada por este... Entrei assim um pouco intempestivamente, mas vou tentar transmitir as palavras do nosso presidente, Gonçalo Birne, em nosso nome, em nome de todos os arquitetos portugueses. Queria agradecer ao coordenador da Comissão das Relações Internacionais, Jefferson Nabolar, e agradecer estar neste segundo Fórum Internacional de Conselhos, Ordem e Entidade de Arquitetura e Urbanismo do CAU Brasil. E vou transmitir as palavras, então, que o nosso presidente Gonçalo Birne escreveu para esta ocasião. Boa tarde, boa noite, boa tarde, Sr. Embaixador Luís Faro Ramos, Sra. Presidente do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, arquiteta Nádia Somek, ilustres convidados, caros arquitetos e arquitetas. Começo por agradecer o convite da Sra. Presidente do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, arquiteta Nádia Somek. Lamento não poder estar fisicamente presente, como era a minha intenção desde o primeiro momento em que recebi o convite. Um dos temas inscritos no nosso plano de atividades para este ano passa por encetar todos os esforços para a renovação de um acordo de reciprocidade entre as duas instituições, o CAU Brasil e a Ordem dos Arquitetos Portugueses. Por isso, a Ordem dos Arquitetos recebeu com entusiasmo a minuta de memorando de entendimento que nos foi entregue pelo conselheiro Jefferson Nabolar no dia 1 de junho, na nossa sede, em Lisboa. A Ordem dos Arquitetos é a associação pública profissional para a profissão de arquiteto e para a arquitetura e tem entre as suas atribuições, por um lado, a representação legal de todos quantos exercem a profissão de arquiteto em Portugal, cerca de 28 mil arquitetos portugueses e estrangeiros. Por outro lado, por delegação do Estado, a regulação do exercício da profissão da arquitetura e do arquiteto em Portugal. E, por fim, promove e defende a arquitetura dentro e fora de fronteiras. Temos muitos desafios pela frente, muitos deles em Portugal, outros compartilhados com as várias associações profissionais dos países de língua oficial portuguesa, entre elas o CAU Brasil. Brasil e Portugal têm um tratado de amizade e cooperação que une os dois países. Assim sendo, temos hoje o CAU Brasil e a Ordem dos Arquitetos a possibilidade de fazer um novo caminho conjunto na representação dos nossos membros, arquitetos brasileiros e arquitetos portugueses. A caducidade do acordo de cooperação que vigorava entre as duas instituições, os laços existentes entre Portugal e o Brasil, a mobilidade dos arquitetos entre os dois países e a reconhecida vantagem da existência de um acordo que precise as condições de reciprocidade para a inscrição de arquitetos dos dois países, exigia das duas instituições todos os esforços para retomar as negociações deste novo acordo. Este é um primeiro e importante passo no caminho para esse fim. Esperamos poder continuar a caminhar durante muito tempo com o Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil. Termino agradecendo o convite que nos foi dirigido, que foi dirigido ao nosso presidente, e desejamos um bom trabalho a todos. Obrigada, boa noite, muito obrigada. Convidamos as autoridades
a assinarem um memorando de entendimento entre o CAU Brasil e a OA, visando a harmonização das condições de inscrição e registro de arquitetos e arquitetos e urbanistas no Brasil e em Portugal. Vamos testemunhar este ato. Obrigada. Informamos que as Obrigada duas... Obrigada a todos. Nós que agradecemos a senhora Paula Santos. Informamos que as duas vias do documento serão imediatamente enviadas a Portugal pelo malote da Embaixada para a formalização da reaproximação entre o CAU Brasil e a OA. Está encerrada a cerimônia de assinatura. Boa noite. Tchau, Paulo. Tchau, tchau, obrigada. Tchau, boa noite. Obrigada a todos. Boa noite. Está encerrada a cerimônia de assinatura de memorando de entendimento entre o CAU Brasil e a OA. Faremos agora um pequeno intervalo de 5 minutos. A seguir, retomaremos com a programação do nosso encontro.